Um só livro e um milhão de histórias, um trajeto e muitas trajetórias virão. Terra é a base para infinitos voos, diferentes céus, tantos enjoos e um chão. Trabalhar com os músicos que já me acompanham há algum tempo, eu acho que é muito mais, a gente ficou muito mais livre, eu também como compositor e como artista, muito mais livre. Me senti mais em casa também, né, dessa vez. Totalmente, porque a gente gravou no estúdio do Renato Pimentel em Santa Catarina, que é o The Magic Place. A gente trouxe dessa vez os arranjos feitos, né, pela banda que me acompanha, o Jimmy Allen na bateria, Mazinho Silva na guitarra, Caio Fernando no contrabaixo. O meu irmão que entrou na percussão nesse disco, que eu tenho uma enorme gratidão, né? E o Rafa Girardi, que foi um cara que ajudou muito nos arranjos. O Rafa que gravou os teclados e pianos. E a direção do Jorge veio somar, porque a gente já estava com os arranjos feitos, que pouca coisa foram mudados no estúdio, mas que foi lapidado, né? Foi arredondado, mexido aqui lá, mas os arranjos é a nossa cara. E o Jorge veio com essa direção super importante para deixar mais colorido e mais maquiado, né, esse trabalho que a gente vem trazendo. Tipo, a expectativa para o novo disco é sempre a melhor possível, né? A gente conta com grandes participações no disco que acabaram até em surpresa, né? O Cristóvão novamente, que participou do primeiro disco, mas está assinando mais uma música. Jorge Helder, de novo, produzindo o álbum. Ana Paula da Silva, que veio a brilhantar com a sua voz e a sua interpretação. Eu sou super fã da Ana, né, cara? O Ginga, que foi uma surpresa enorme, né, no disco, que a gente tinha combinado até então que o Ginga gravar a faixa título do álbum, Na Minha Torta, fazer o arranjo de violão, e acabou que a gente dividiu a canção também e o Ginga acabou cantando a música. Então, a gente tem o Bruno Moritz, também um baião lá de Arretado, né? A Fábia, que é minha esposa, cara, entrou no disco cantando Cambalhotas. A participação aconteceu quando a gente estava gravando e o Jorge, ela na técnica, o Jorge olhou para ela estava, né, cantando baixinho a música enquanto eu gravava, e falou: não, você vai gravar, você vai fazer isso, aquilo, cara. Ter o Jorge Helder também como produtor e Vinícius Gifone, que assinou o design gráfico do primeiro álbum, de volta. O Vinícius, que a gente já tem uma parceria de tempo, né, eu já conheço o trabalho dele, então veio somar pra caramba, assim, né, fazendo toda a parte documental do disco e do design gráfico. Muita gente, né, se doou e fez tomar uma proporção muito maior do que eu imaginava. Apesar de ser mais comunicativo, eu não perdi a minha essência. Eu acho que eu imprimi mais agora.